Hi people, be welcome. I am English teacher Marco Cesar. Let's go to begin our English video lesson tonight speaking about contractions. I dedicated this English video lesson tonight to all English students from all over the world and Brazil too. Come with me, come on. Olá, boa noite, sejam bem-vindos. Sou o professor de inglês Marco Cesar. Vamos começar a nossa videoaula de inglês nessa noite, falando a respeito das contrações. Dedico essa videoaula de inglês nessa noite para todos os estudantes de inglês de todo mundo e do Brasil também. Come on, vamos, come with me, venham comigo, ok? Bom, gente, as contrações, vamos dizer assim, é uma maneira simplificada de a gente dizer algumas expressões em inglês, ok? Vamos aqui, começando falando desse importante tema. Quem nunca estava assistindo a um determinado filme, vídeo ou série em inglês e acabou, por sua vez, ouvindo os personagens, né, usando palavras que pareciam estar grudadas, tá, umas às outras de forma sonora, sonoramente? Pois é, as contrações são muito comuns na língua inglesa e precisam ser aprendidas por todos os estudantes, todos os alunos, tá, que desejam atingir a fluência no idioma. Vamos aprender então um pouco mais sobre elas, ok? Come with me, venham comigo. Pay attention, prestem atenção. A primeira delas, gonna. Gonna nada mais é do que a contração. Gonna vem das palavras going to. Going to, que no inglês é o famoso futuro imediato, tá? O famoso futuro imediato formado por going mais o to. Então nós temos então a formação do gonna. Vejam, I'm gonna go to São Paulo this week. I'm gonna go to São Paulo this week. Eu vou para São Paulo essa semana ou esta semana. Repetindo, repeating. I'm gonna go to São Paulo this week. Eu vou para São Paulo esta semana. The next one, a próxima. Gotta, gotta. A contração gotta acontece com a junção das palavras got plus to, got mais o to. Tá? Então, ó, gotta, que quer dizer a contração gotta, acontece com a junção das palavras got plus to, got more to, got mais o to. Tá? See the example, veja o exemplo. I'm sorry, but I gotta go now. I'm sorry, but I gotta go now. Me desculpe, me perdoe, mas eu preciso ir agora. Repetindo. I'm sorry, but I gotta go now. Me desculpem, me perdoem, mas eu preciso ir agora. Ok? The next one, próximo. Wanna. A contração wanna acontece quando nós juntamos want plus to, want more to, ou seja, want mais o to. Então vejam, want quer dizer, want to quer dizer querer, né? O verbo querer, want. See the example, veja o exemplo. I wanna help you, but you have to trust me. I wanna help you, but you have to trust me. Eu quero lhe ajudar, eu te ajudar, mas você precisa confiar em mim. See here, vejam. I wanna help you, but you have to trust me. Eu quero te ajudar, lhe ajudar, mas você precisa confiar em mim. Ok? The next one. Donald. Donald. Então veja. Donald se escreve, a gente pronuncia Donald. A contração Donald é usada como uma gíria para falar nada mais, nada menos do que o don't. Então, don't know, a gente diz Donald. Donald. Tá? Que é o mesmo que don't know. Don't know é a maneira correta, é a maneira formal de dizer. Então, na forma de gíria, a forma contraída fica don't know. Ok? See the example, veja o exemplo. I don't know what do you mean. I don't know what do you mean. I don't know what do you mean. Eu não sei o que você quer dizer. Então, eu não sei o que você quer dizer. O certo seria você dizer o como. I don't know what do you mean. I don't know what do you mean. De forma contraída, tá? Uma forma de gíria, a gente pode dizer I don't know what do you mean. I don't know.
I don't know what do you mean? I don't know, ok? I don't know what do you mean? Repetindo, repeating. I don't know what do you mean? I don't know what do you mean? Ou seja, eu não sei o que você quer dizer. Não sei o que você quer dizer. Você pode dizer I don't know what do you mean? Ou I don't know what do you mean? Ok? The next one, a próxima. Gimme. Gimme nada mais é do que a contração. Então, a contração gimme vem do give. Give plus me ou give more me. Então, give me nada mais é do que gimme. See the example. Veja um exemplo. Gimme some candies, please. Gimme some candies, please. Que nada mais é do que também te poderia dizer de forma formal. Give me some candies, please. Para não ter que dizer give me some candies, please, a gente diz give me some candies, please. Candies, lembrando que candies é o plural de candy. Candy é bala, tá? Bala, doces, confeites, tá? Então, balas, doces, tá? No plural é candies e no singular é candy, terminando em Y. Candies é o plural de candy. Então, candies é doces, balas, tá? Confeites, tá? Então, give me some candies, please. Dê-me um pouco de doces, por favor, tá? Dê-me alguns doces também, por favor, tá? Going on, continuando. Hefta, hefta. A contração hefta é usada para falarmos have more to ou have plus to, ou seja, o have mais o to. O sinalzinho de mais, a gente pode dizer plus ou sinal more, ok? Então, ó, a contração hefta é usada para falarmos have more to ou have plus to ou have mais o to, ok? I have to do it that I need to pass this test. Repeating. I have to do it that I need to pass this test. I have to nada mais é, como eu disse, que é o have mais o to, né? Então, I have, tá? Então aqui seria I have to do it. I have to do it seria a forma formal. I have to do it, Dad. I need to pass this test. Então, simplificando, a forma contraída, até uma forma de gíria. Então, podemos dizer, I have to do it. I have to do it, Dad. Dad nada mais é do que o papai em inglês. O pai em inglês é father, né? A forma carinhosa, daddy, né? Também podemos dizer, D-A-D-D. Why, né? Ou seja, D-A-D-D-Y é o dad, a forma completa, a forma formal. Simplificando, dad, que é papai, tá? Então, ó, então, I have to do it, dad, papai. I need to pass the test. Então, eu tenho que fazer isso, pai, o papai. Tenho que fazer isso, pai, o papai. Eu preciso passar nessa prova, nesse teste, ok? I have to do it, dad. I need to pass the test. Eu tenho que fazer isso, pai ou papai. Eu preciso passar nessa prova, nesse teste. Continuando. The next one, a próxima. Aima, aima. A contração aima é usada para falarmos I'm more going more to. Ou I'm plus going plus to. Nada mais, nada menos. I'm mais o going mais o to. Ok? Então, o I'm going to, o famoso futuro imediato, né? Então a gente pode, ao invés de dizer I'm, tá? I'm going to, então I'm going to, é de nada mais, nada menos, podemos simplificar e dizermos I'm, I'm, I'm substitui I'm going to, ok? Temos aqui em cima o gonna, que eu disse antes, tá? No começo, tá? Que o gonna corresponde ao going to, e aqui embaixo, nesse caso que eu estou dizendo, esse I'm substitui toda a expressão I'm going to. Você poderia também dizer I'm gonna, né? Seguindo o exemplo lá de cima, o primeiro que eu li, que eu expliquei. E aqui no caso, você pode também substituir toda a expressão I'm going to por I'm. Então vejam, see the example. I'm buy some fruits. I'm buy some fruits. Tá? Eu vou comprar algumas frutas. Então vejam, o normal, forma formal seria I'm going to buy some fruits.
Também poderia se dizer I'm gonna, né? I'm gonna, vamos dizer going to, você pode dizer I'm gonna buy some fruits, né? Como aqui em cima está, eles estão mostrando, né? Caso do gonna, tá? Do going to você diz gonna, né? I'm gonna go, primeiro exemplo. E nesse caso aqui, tá? Você poderia também dizer I'm gonna buy some fruits, ou simplesmente, como aqui estamos dizendo, estamos explicando, tá? Você pode dizer simplesmente I'ma buy some fruits. Esse I'ma buy some fruits substitui o futuro imediato, tá? O I'm going to, você não precisa nem dizer I'm gonna buy, nem I'm going to buy, você simplesmente basta expressar-se como I'ma buy some fruits. I'ma buy some fruits, que você vai estar dizendo eu vou comprar algumas frutas. Eu vou comprar, adquirir algumas frutas. Ok? The next one, o próximo. Lemme. A contração lemme é a junção das palavras let plus me, ou let more me, ou nada mais, nada menos do que let mais um me. Então, let mais um me torna-se lemme. Lemme. Então, a contração lemme é a junção, tá, das palavras let mais um me. Ok? Don't forget, aqui é facinho, tá? Então, por exemplo, let me see it. Então, deixe-me ver isso, por exemplo. Então, você pode dizer, let me see it, um exemplo. Let's go to see here. Vamos ver aqui, ó. Let me ask you something. Let me ask you something. Nada mais, nada menos. Aqui, esse let me é o que que é? Let me ask you. Para não dizer let me ask you. Então, aqui simplesmente está sendo dito, ó. Let me ask you something. Aí, continuando, do you really enjoy your work? Repetindo. Let me ask you something. Do you really enjoy your work? Deixe-me lhe perguntar uma coisa. Você realmente gosta do seu trabalho? Again, de novo. Let me, que nada mais é do que let me, né? Então, let me ask you something. Do you really enjoy your work? Deixe-me perguntar uma coisa. Você realmente gosta do seu trabalho? Ok? The next one. O próximo agora. Nida. A contração nida vem da união de need plus to ou need more to ou nada mais, nada menos do que o need mais o to. Tá? Então, nida nada mais é do que need mais o to. Então, vejam. I don't know, tá? I don't know, I need a talk to my mother first. I don't know, I need a talk to my mother first, tá? Então, I need, o que que é? Need to. Então, I don't know, a forma formal ia ser, I need to talk to my mother first. I don't know, eu não sei. I need to talk to my mother first. Eu preciso falar, conversar com minha mãe primeiro. Para você não ter que dizer I need to talk, então eles simplificaram. I need a talk. Ou I need a talk to my mother first. De uma maneira rápida. I need a talk. I need a talk to my mother first. Eu preciso falar, conversar com minha mãe primeiro. Repeating. I don't know. I need a talk to my mother first. I don't know. I need a talk to my mother first. Eu não sei. Preciso falar. Preciso conversar com minha mãe primeiro. Ok? The next one. China. O que é o China? China nada mais é do que a contração usada para falarmos trying plus to. Ou trying more to. Ou trying, né, mais o to. O que é o trying? É o tentando, né? Tentando e o outro verbo na forma infinitiva, por isso tem o to, tá? Então, o try, ele é substituído, tá, pela expressãozinha tryna. Em vez de dizer try, a gente diz tryna. See the example, vejam aí o exemplo. I'm do verbo to be, primeira pessoa, né? I'm tryna to be more studious. I'm tryna to be more studious. Tá? Eu estou tentando ser mais estudioso. A forma formal qual seria? I'm trying to be, né? I'm trying to be, né? É o presente contínuo, né? ING, gerúndio. Para você não ter que dizer o trying, então você diz trying. I'm trying to be more studious.
I'm trying to be more studious. Eu estou tentando ser mais estudioso. Estou tentando ser mais estudioso. Você pode dizer I'm trying to be more studious, que é a forma formal, ou a forma simplificada, contraída. I'm trying to be more studious. I'm trying to be more studious. Estou tentando ser mais estudioso. Ok? Então, ó, viu como é fácil? Agora você poderá conseguir entender de maneira mais fácil, né, as frases que foram faladas em inglês. Ok? Continuem praticando. Tá? Então, ó, repetindo. O que é o gonna? Gonna nada mais é do que a junção do going mais o to. Going plus to ou going more to. Então, going mais o to formamos o gonna. Tá? I'm gonna go to São Paulo this week. Tá? Eu vou para São Paulo esta semana. Depois, gotta. Gotta nada mais é do que a junção do got plus to ou got more to. Tá? Got mais o to que forma o gotta. Veja um exemplo. I'm sorry, but I gotta go now. Me desculpe, mas eu preciso ir agora. Depois, wanna. Wanna é a contração. Tá? Nada mais, nada menos do que want. Plus to or want, more to want, mais o to. Então, wanna. Nada mais é do que want to. See here, vejam. I wanna help you, but you have to trust me. Tá? Eu quero te ajudar, lhe ajudar, mas você precisa confiar em mim. Depois, Donald. Donald nada mais é do que a contração usada para você dizer don't know. Don't know, né? Don't know. Você diz Donald. See here, vejam. I don't know what do you mean. I don't know what do you mean. Eu não sei o que você quer dizer. Mean quer dizer o verbo querer dizer. Mean, tá? Então, I don't know what do you mean. Eu não sei o que você quer dizer. Depois, gimme. Gimme nada mais é do que a junção de give plus me, ou give more me, ou give mais o me. See here. Give me some candies, please. Give me some candies, please. Nada mais, nada menos. Dê-me um pouco de doces, de balas, de confeites. Dê-me um pouco de doces, por favor. Next one. Hefta. Hefta nada mais é do que a contração usada para dizermos have plus to, have more to, ou have mais o to. Então, see here. A hefta do it, dad. I need to pass this test. I have to do it, Dad. I need to pass this test. Eu tenho que fazer isso, papai. Eu preciso passar nessa prova, nesse teste. Em seguida. Aima. Aima nada mais é do que a contração do futuro imediato, na primeira pessoa. I'm going to. Esse I'm going to também poderia ser I'm gonna to. I'm gonna. I'm gonna, gonna to não. I'm going to também poderia ser I'm gonna. Seguindo o primeiro exemplo lá de cima, né? Então, going to, I'm gonna. Então, para você não ter que dizer I'm gonna também, basta dizermos I'm. I'm substitui toda essa oraçãozinha I'm going to. Tá? Então, I'm substitui I'm going to. I'm plus going plus to ou I'm. More going, more to, ou I'm mais going, mais o to. Vejam, see here, I'm a buy some fruits, que é o mesmo que dizer I'm going to buy some fruits, ou I'm gonna buy some fruits. Então, basta você dizer I'm a buy some fruits, eu vou comprar algumas frutas. Let me nada mais é do que let me, em vez de você dizer let me, você diz let me, tá? Leme, a contração leme é a junção nada mais nada menos das palavrinhas let plus me, ou let more me, ou let mais me. Então vejam, see here, tá? Para você não dizer let me ask you something, você diz leme ask you something. Leme ask you something. Do you really enjoy your work? Leme ask you something. Do you really enjoy your work? Deixe-me lhe perguntar uma coisa, deixe-me perguntar uma coisa. Você realmente gosta do seu trabalho? Então vejam, let me nada mais é do que let me. Então substitui o let me por let me ask you something. Do you really enjoy your work? Let me substituindo let me. Depois o need. Tá? Need é a contração que substitui o need plus to, ou need more to, ou need mais o to. Então vejam, I don't know. I need to talk to my mother first. I don't know. I need a, ou você pode dizer de forma lenta, I need a talk to my mother first, ou de uma maneira mais rápida, I don't know, I need a talk to my mother first. Eu não sei, preciso falar com a minha mãe primeiro. E depois aqui, ó,
trying nada mais é do que a junção de trying more to ou trying plus to. Trying, que é a forma do presente contínuo, né? Trying, tentando, ing, é o gerúndio, trying. Trying, mais o to, plus to, ou more to. Esse sinalzinho de mais, a gente diz more, ou se não, plus. Então, trying to, tá? Trying mais o to. Basta você dizer trying. Então, vejam. I'm trying to be more studious. Você pode dizer, nessa forma contraída, simplificada. I'm trying to be more studious. I'm trying to be more studious. Trying substituindo trying to. Trying to substituindo fica como? I'm trying. Trying substituído por trying. Então ficou, ao invés de dizer I'm trying to be, eu digo I'm trying to be more studious. Estou tentando ser mais estudioso. Estou tentando ser mais estudioso. Ok? That's it, people. Thanks very much. É isso aí. Muito obrigado. Ok? See you next lesson, até a próxima aula, ok? That's it, é isso aí, thanks very much. É isso aí, muito obrigado. See you next lesson, até a próxima aula. Bye bye, thanks very much. Até mais, muito obrigado. That's it, people. Bye bye.